Olha, eu tô aqui com um artista que há tempos atrás fez muito sucesso enquanto estava ali com uma parceria, estava cantando em dupla. Agora vai fazer mais sucesso ainda porque tá cantando sozinho. Marcelo Martins, que dupla que você fazia parte antes? Bom, era João Lucas e Marcelo, né? Acho que o Brasil inteiro conhece, não só o Brasil, vários países, né? Que a gente já andou em vários países. Nesse mundão de meu Deus aí, né? E a música que mais estourou na época que ele fazia dupla com o João Lucas foi Eu Quero Tchu, Eu Quero Tchá. Pode colocar aí. Tchá, tchá, tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá. Eu quero tchá, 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 tchá. É isso aí, galera. Esse é um novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchu, tchá, tchá. Pois é, um sucesso absoluto. Você ficou com o João Lucas quanto tempo? Quase 7 anos, né? A gente começou a parceria em 2011, né? Já em 2012, já no carnaval de 2012, a gente estourou, né? Um ano e pouco de dupla, a gente estourou. E antes de começar essa entrevista, eu ainda perguntei pro Marcelo, você tem algum problema de falar da época da dupla, alguma coisa assim? Porque você sabe que tem gente que não gosta, né? Mas ele não, pelo contrário, muito humilde, muito bacana, e disse não, pelo contrário, eu só tenho coisa boa para falar dessa época, né? Com certeza, eu acho que gratidão é uma coisa que tem que andar no coração do ser humano, né? Sou grata a Deus por todo o sucesso que já fiz. E essa parceria de vocês terminou por quê? E terminou só nos palcos? Na vida pessoal, não. Pelo contrário, ainda tem contato? Tem contato, sim. Na verdade, eu resolvi terminar a dupla porque a gente ficou muito rotulado com hits, com músicas, né? Funk, nejo. E essa não é a minha essência, né? Quem já viu eu cantar e quem conhece as minhas composições, o que eu realmente faço, sabe que a minha veia, a minha vertente não é essa, entendeu? Então eu resolvi realizar um segundo sonho meu, né, meu pessoal. E aí resolvi lançar solo Marcelo Martins, né, e gravar as minhas composições, músicas minhas, né, que são músicas românticas, músicas que falam de amor, né, do dia a dia do brasileiro. Quais músicas você compôs que fez bastante sucesso, ainda que tenha sido na boca de outros artistas? Ah, eu tenho aqui Vitor e Léo, né? Toma um banho de flores, passe o seu perfume, coloque aquela roupa que me traz ciúmes, que eu estou chegando pra te amar. Me espera com um sorriso de lábios vermelhos, prepare a nossa cama, põe vinho no gelo, que eu quero brindar pra esquecer esses 10 minutos longe de você. E tem também Na Linha do Tempo, né? Essa aí é hit, né? Vou dizer que nessas frases tem um pouco de nós dois, e não deixamos o agora pra depois. Quando te vejo eu me sinto tão completo, por onde eu vou? E nesses traços vou tentando descrever, que 1000 palavras é tão pouco pra dizer, que o sentimento muda tudo, muda o mundo, isso é. Quando a gente chegou, que vi uma cena que me deixou até impressionada. Não é comum ver você cuidando do seu bebê, tão novinho, pequenininho. Você cuida mesmo? Adoro cuidar do meu filho, sou apaixonado nele, né? É uma bênção que Deus mandou na minha vida. Eu vou te falar, é difícil explicar em palavras o amor que a gente sente por um bichinho desse, né? Então eu passo várias noites com ele, porque ele ainda tá naquela época de cólica, né? Eu passo várias noites com ele no braço, aí balançando ele a noite inteira. Com muito amor, né? Quando a pessoa tá muito bem, assim, na família, tem essa questão aí de uma ligação com Deus, como ele disse, não tem jeito, o resultado aparece também na carreira. Por isso mesmo, ele decidiu agora, então, ter essa carreira solo. O que que o pessoal pode esperar? Muita moda boa, né? O Marcelo Martins, diferente do que vocês já viram nos palcos, né? Cantando, não deixando o meu som para trás, que eu, claro que eu gravei alguma coisa também naquele estilo, né, porque o povo sempre pede, não tem como, eu tenho, né, vários fã-clubes aí que pede. Mas
o povo também está agradando bastante desse trabalho novo que eu venho lançando aí, esse Pocket DVD, que foi gravado aqui nesse lugar que a gente está. E qual é a música de trabalho, o nome? Canta pra gente. Vamos lá, vou cantar a Misa de Lata, né? Que já tá saindo agora, fresquinha no YouTube pra vocês, nas redes sociais lá, Instagram, Facebook, Marcelo Martins Oficial. Segue lá, galera. Tô precisando de cuidados excessivos, ando todo largado, meio perdido, desalinhado, desregulado, tô ruim de amor e ruim de amigo. Coração alcoolizado, tá bebendo igual condenado. A cadeira do lado vazia, a garrafa já é companhia. Essa mesa de lata virou cama fria. Coração alcoolizado, tá bebendo igual condenado. A cadeira do lado vazia, a garrafa já é companhia. Essa mesa de lata virou cama fria.